Ника, estás tú? Oh, May. Oh, estás bien. May. O que é que aconteceu? Procuramos-te em todo lado. Estou bem, pai. É sério. Oh, estamos tão preocupados. Quantas vezes já te dissemos? Não sais do castelo sem a nossa permissão. Foi só patinar. Outra vez? Por que é que se preocupam tanto? Não vai acontecer nada. É um urso? Eu fiz uma amiga. Não é adorável? Mas que focinho tão querido. Mas podia morder-te ou arranhar-te a cara? E os germes? Tu já pensaste nos germes todos que pode ter? É o que acontece com os seis do castelo. O que é que querem que eu faça? Fico no quarto todo dia? Claro! Já não sou nenhum bebê. Pois sim, pois sim. É só que... Desculpa. A tua mãe e eu não aguentamos tanta preocupação. Nós temos de manter-te seguro. E só há uma maneira de o fazer. Acabou-se a patinagem. O quê? Adoro patinar. É para teu bem. Pai! Mãe, peço-te! Não é justo! Vocês não percebem nada!